Putz, caiu a internet. Como assim caiu a internet? A internet nunca cai. Ah, internet nunca cai. Aqui em casa basta dar uma chuvinha que cai essa bosta, ó. Mas para de ser mané. A internet é uma estrutura enorme que cobre o mundo todo com cabos, fibra ótica, servidores. Quem é mané? Ela tem razão. É uma rede feita de várias outras redes ligadas umas às outras. E ela foi feita até pra continuar funcionando mesmo se houver uma guerra nuclear. Ah, guerra nuclear. Mas aqui caiu, olha aí. O que caiu foi a nossa conexão com a internet. Liga pro operadora que eles resolvem. Ah, liga pro operadora que eles resolvem. Canal do protocolo.